zeigen die Finger doch. Die Pfeile, ne? It's deep. How deep? Very deep. Fucking bar, eh? I just stayed the night. What area are you on? Porque dentro tá devagarinho, não é? Certeza. Vai que eu vou filmar você pulando. Go! Tá filmando já? Ah! Vou sair para o Rio.